Hey. Man, you look like someone took a shit on your face. Não, tô nu. Jack, é mais nu. You know, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy. You know, I was making serious bank back in the States. Come on, we're just paying our dues. Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right. You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you gotta just take it. Totally, man. It's time to take a little initiative. We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yi, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days? Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in. Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much or too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass. It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level lunyers looking after it. Yeah, low-level lunyers. Give Winston a nice fat cut. He's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that. You'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us. Sure, of course. They're never gonna know it was us. Unless we get caught. Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in. Time to move up in the world. Ok. Ora bem, então. What? Move up in the world, mas eu acabei de vir de uma moto toda XPTO para uma carrinha toda cocó, man. Isso não parece ser muito move up, mas ok. Olha, quero já mencionar, malta, que... E reparem como eu disse olha e não olhem. E nem sei porque é que comecei a frase com olha sequer, mas não interessa. Agora, isto é... Ah, ok, já percebi. A câmera volta e meia vira assim para trás, é estúpido. Mas o que eu queria dizer era, eu sei que eles estão a falar, mas olha, caguei. A condução é muito boa, eu gosto bastante como as coisas se conduzem aqui. Pelo menos a moto e mesmo agora esta carrinha está muito fixe, sabe mesmo. Claro que obviamente não é assim, é um bocadinho irrealista tecnicamente, mas por acaso estou a gostar bastante da condução neste jogo. Ok, eles agora estão a falar e vão calar. Ups. Ups. Será que eles já escalaram? Fantástico. Ora bem, vamos então. Fuck! Eu. Aparentemente o A abre a porta. Ok. Também já reparei que as cutscenes têm assim os FPS um bocadinho cocós. E... What? What? Porquê é que isto passou? Iluminei... Ok, aparentemente. Não, não, tu vais morrer. Sim, exatamente. E tu, anda cá. Que vais... Tau! Nice, fantástico. Anda cá. Não, não. Au. Nunca apanhaste. Anda cá. Ok, e tu? E tu? Não, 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 não. Lá a porrada. Tens que levar a porrada assim da grossa. Oh, shit. Au. Ok, vamos lá. Ataquem. Nice, fantástico. Ainda bem que me obedeceste. Eu gosto quando me obedecem. Sim, exatamente. E agora tu? Anda cá. Eu estou a aprender... Oh fuck, eu vou morrer. Eu não acredito, meu. Eu não acredito. Isto é mesmo fantástico, o facto de que eu, tipo, consigo morrer às vezes com dois gajos apenas. E ainda há mais três, o que é fantástico. Shit, shit, shit. Ataquem. Nice, fantástico. Não me ataques mesmo, não me ataques. Ah. É que eu acho que se levar mais um hit eu vou morrer. Oh fuck, oh my god. Os gajos têm que ter cuidado com... Epá, como é que ele... Oh, meu Deus! Ok. Isto... Como é que eu ligo o face coisa? Tipo, é uma cena qualquer que de repente faz com... Acho que é intimidation ou caraças. Isto do nada faz com que eles... Ya, o meu comando não para de vibrar que eu estou mesmo... Olha, liguei, acho eu, a cena. Acho que estou a regenerar a vida. Ou não? Nope, não estou. Shit! Mas como eu estava a dizer, os FPS nos cutscenes são um bocadinho cocós. Ou então é o meu PC que não aguenta, eu não sei. Mas eu tenho isto mais ou menos em médio, penso eu. Porque lá está, o meu PC não é assim tão espetacularzão, infelizmente, eu não tenho... Sabe como é que é? Eu não tenho pastel para ter um PC melhor. Mas este PC já é super brutal, na minha opinião, acho que tipo, eu não... Não é? Neste momento não me posso queixar, mas pronto, só para saberem que eu não estou a correr isto tudo no máximo. E está só a 720p, não a 1080, como pronto, agora as pessoas já... Cada vez mais pessoas gravam 1080p e eu ainda estou aqui a 720, mas ei, sabem como é que é? Sofa! Oh meu Deus! Ok, anda lá. Nice, ok, sim senhor, muito bem. É isso que eu quero. E tu levas tareia também, ó palhaço. Sim, pau. E tu? Não, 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 não. Ah, felizmente mesmo quando eu faço screw up, não é? Eu carrego no Y e o gajo que copa. Lá é fantástico mesmo. Porque no Batman, ó, no Batman aqui eu tinha levado, mas aparentemente carregar no Y, seja em que altura for, bem, fantástico. Porque eu ia começar... Ó, não, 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 oh, shit. Ah, ok, agora já não devo fazer counter. Ok. Mas já, no Batman eu teria levado mais... What? O que é isto? Ah... Oh. Não! Ah, oh,
Vem cá, palhaço. Vem cá, cabrão. Vem cá. Olha, vais para aqui, palhaço. Tchau! Ok, matei-o. Onde é que está? Quem é que está a falar? É o Ming. Eu sei que é o Ming ou o Ling ou whatever. Jackie, é o Jackie. Shit, temos que ir atrás deles. O nosso carrinho espetacular do dragão. Catch up the cargo van. Ok. Provavelmente tem vertigo ou assim. Haha, malta que vê Arrow vai perceber o que eu estou a dizer. Malta que não vê Arrow não vai perceber, mas... whatever. Arrow por acaso é fixe. Recomendaram-me no verão um de vocês. Aliás, pronto, não foi só um de vocês, não é? Eu tinha malta, não é, na Cal, que também já me tinha dito que era muito fixe, mas eu nunca quis ver. Mas depois, não é, no Twitter disseram-me para o ver e eu... Não, what? Que é isto? Como é? Eu posso disparar? Não! Claramente não. Como é que eu disparo? Dá para... Não. Ai, ai, eu não tenho arma sequer. Ramming Press X... Uou! Nice! Vehicle damage, ok. Ups. Ah, olha, crashei. Nice. Mas como eu estava a dizer, Arrow por acaso é uma série muito fixe. E eu nunca pensei que fosse gostar de uma série em que o protagonista fosse o Green Arrow, mas, porque, tipo, e depois para mim o Green Arrow é o do Smallville para mim, mas já, yeah, o Arrow é mesmo espetacular, eu nunca pensei que fosse gostar tanto, mas já, yeah, gostei, e palhaço, esqueci também, só, palhaço, anda cá, ups, eu gosto do realismo que é isto, e anda cá, tu também, ups, falhei, ok, property damage, desculpem, sim, ah, nice, basicamente estou a tentar fazer aquilo que, eu acho que se chama T-Bone, não tenho a certeza. Mas é, tipo, bater na parte de trás do carro e depois ele, tipo, desvia-se completamente. Vocês sabem, não é? Técnicas policiais, sabem? Eu sou polícia, na vida real. Não sabia? Provavelmente porque é mentira. Mas se fosse verdade, era fantástico, não era? E tu, morreste. Eu sei que não devia ter feito aquilo, mas, tipo, soube bem. E isto já não soube tão bem. E agora estou super lento. Ele vai fugir, não vai? Eu espero que este jogo perdoe o facto de que eu acabei de fazer isto, não é? Há jogos que não perdoam, tipo, normalmente no GTA quando aquilo acontece esqueçam, nunca mais apanham o carro, mas talvez, já, yeah, este jogo perdoa, ok, nice, já estou quase a apanhá-lo, fixe. Ok, a minha carrinha é que está toda desfeita, por acaso não há nenhum código? Motherload? Não, esse é no Sims. Espera aí, ele vai virar para aqui, portanto eu... Nice, fuck! Oh meu Deus, já é a segunda vez que eu me espeto. Isto não é bom, eu acho que isto não é bom. Há nitro, eu posso usar nitro? Eu acho que não. Eu acho que não, ok. Fuck, isto é mesmo difícil, man. Eu a dizer que é fácil a condução, mas isto de travar as curvas não estou... Se calhar é porque o meu carro já está todo destruído, não é? E com o carro quer dizer que não é carrinha. Mas eu... Uou, tá ali... ele está a dar voltinhas, ou é impressão minha? Está ali um carro todo destruído. Uou, calma, calma, calma. Onde é que ele está? Está aqui, ok. Eu quero que ele fique à frente, à minha frente, que é para eu saber onde é que ele está. Sendo que eu posso fazer isto, não é? Mas whatever. Assim, tal. Nice, nice, nice. Mais? Precisa mais? Precisa sim. É que eu nunca sei quando é que aquilo já partiu, porque aparece Vehicle Diamond e eu, whatever. Ok, agora sim, acho que já partiu. Nice. Ok, vai lá, man. Diverte-se. Eu fico aqui à espera com um dragão a fazer loading. Porquê é que ele tem uma máscara, tipo? Ébola, assim. Eu sei que não tem nada a ver com ébola. Yeah, man, tá bem, bro. Yeah, yeah, man, foi um fixe. Ups. What? Ok, eu sei que posso fazer RAM, vocês acabaram de me ensinar. Eu não... Oh shit. Oh fuck, eu vou morrer. Shit, escape, pois, eu já percebi, ok? Eu já percebi, tenho que ir a... tenho que bazar, basicamente. Ok, pois, por isso é que o jogo me estava a dizer para eu fazer ramming. Eu ao início eu não estava a perceber, mas depois... Polícia, pois, ok, então. Como é que eu vou escapar? Eu tenho que sair deste carro, este carro é uma porcaria, man, quer dizer, e com carro quer dizer carrinho outra vez, mas pronto, whatever. Eu acho assim, eu não sou muito bom com carros, ok? Esta carrinha para mim é um carro, uma moto é um carro, tudo é um carro para mim. Tudo é um automóvel. É assim, eu não estou a conseguir fugir da polícia. Aliás, a polícia está a ser cada vez mais rápido. Isto não é bom. Eu já sei que é a polícia, ok? Peraí, como é que eu... Calma, deixa-me, peraí. Sabem o que é que eu vou fazer? Vou fazer isto. Não serve. Ok, isto foi a polícia. Eu vou fazer isto. Sim, exatamente. Ya, yeah, fica à minha frente, polícia, que é para eu te foder a boca toda. Sim! Não, morre, cabrão. Exatamente, morram, palhaços. Ok. Eu não quero mesmo que eles morram, malta, já agora. Eu não sou assim tão violento. Ok, para não tentar fixe. Vamos então voltar para trás. Ah, isto faz lembrar um bocadinho o Mafia 2. Que por acaso é um jogo que eu também gostava de fazer let's play, mas se calhar já é um jogo demasiado antigo. Se saísse aqui uma espécie de remake, tal como este jogo é, se bem que este jogo não é bem um remake, é só a edição definitiva, que é uma coisa fantástica, eu não sei o que é que isso significa, mas pronto.
Mas já, saísse uma espécie de remake para o Mafia 2, eu se calhar jogava e fazia Let's Play, porque eu gosto bastante do jogo, Mafia 2. Nunca o passei, mas já vi um Let's Play do início ao fim e adorei o jogo, e eu lembro-me de o ter para a PlayStation 3, saca? E também eu tive para o PC, saca? Mas o jogo é mesmo muito bacana e eu gostava mesmo muito de jogá-lo. Portanto, é, quem sabe, se sair por acaso um remake ou assim, ou até o Mafia 3, que provavelmente nunca vai sair, mas pronto, whatever, não é? Nunca se sabe. Mas já, eu talvez, quem sabe, não é? Quem sabe? Até posso vir a fazer uma espécie de, ei, jogos mais antigos. Vocês sabem que eu gosto de jogos antigos. Duvido um bocado. Ei, wait! You did good out there. Here. Take this watch. Mas é falso, man. Finally hit the big time. É falso, man. Ah, ok. Aquela é a minha moto. Eu espero que sim. Se não for passar a ser agora. Peraí, go to upgrades. Sim, sim, como é que eu faço? Como é que eu faço? Aha! Não? Cop upgrades, triad upgrades. Ora bem, eu aparentemente tenho aqui um ponto nos triad. Counter, ok, aparentemente já tenho. Strike resistance, the player takes reduced damage from. Ok, isso é bom, por acaso. Strike damage bonus, extra damage for all striking attacks. Ora bem, o que é que eu quero? Tirar mais ou resistir mais? Eu acho que quero resistir mais. Pelo menos para já, porque eu tenho um problema mesmo de apanhar mesmo na peida. E isso não é nada bom. Aqui não posso comprar nada. Melee training, também não. Aqui também não. E aqui não sei o que é sequer. Health Shrine, ainda só tenho um. Ah, Health Shrines que dão tipo 100%. Ok. Ok, vamos então para uma. Yeah, esta é a minha moto, parece mesmo. Se não for a minha moto, passa a ser, obviamente. Mas se bem que não faz muito sentido a minha moto estar aqui e não está a controlar-se tão bem como a minha, portanto. Não é tão bem, por acaso está a controlar-se melhor do que a minha, portanto. Ora bem, Mini Bus Racket, New Case Available. Portanto, cheater. Cheaters never prosper. Eu quero ir para a minha casa neste agora. Portanto, como é que eu. Peraí, como é que eu vejo o radar? Como é que eu marco coisas no radar? Eu quero marcar coisas no radar. Como é que eu faço isso? Ahá! Ok, onde é que é a minha casa? Legend assim aqui. Uou, uou, o que é isto? Ah, está aqui. Peraí. Eu podia fazer um corte nesta parte, mas não, não aconteceu. Estava tipo um bicho no meu braço e eu... Uou! Estava a assustar-me, ok, malta? Eu tenho medo de bicho. Ora bem, Legend, como é que eu vejo? Onde é que é a minha casa? Vehicle Store? E está outro bicho ou não? Não, foi, está mesmo estranho. Onde é que eu vejo? Ah, página 2, ok. Safe House, exatamente. Como é que eu vejo uma Safe House? Onde é que está? Eu não consigo ver. A Safe House é assim, tipo uma casinha... Onde é que está a casinha? Não estou a ver. What? Estou mesmo... Ok, Vehicle Store, Parking Lot, não. What? É que tipo, a safe cockfight. Onde é que está a casinha? Eu não vejo casinha nenhuma. What? Aqui? A minha safe house. What? Ai, há mais coisas para aqui. Calma, calma, calma. Isto é gigante, man. Mas a sério, de onde é que eu vim? Vamos ser honestos. Eu não vejo a minha safe house em lado nenhum, por alguma razão. Estou a ficar um bocado assustado. What? Ok, onde é que está a minha safe house? Ok. Shit! Eu sou mesmo cego, mano. Eu odeio este tipo de jogos. Em que tipo os símbolos são minúsculos. É que eu não consigo mesmo ver nada. Clothing store. Jesus. Ok, isto parece ser tipo outro mundo, quase. A minha safe house não deve estar aqui muito longe, certo? O que é isto? Massagem para sexo. Onde é que está a minha safe house? A sério, digam-me, malta, por favor, sejam meus amigos. Digam-me onde é que está a minha safe house. Fuck! Porquê é que é tão difícil encontrá-la, man? Eu não consigo. Ok, está-me a meter nojo. Whatever. Eu só queria para a safe house para parar lá o vídeo, percebem? Mas eu posso sempre gravar o jogo onde quiser, supostamente. Portanto, já. Yeah. Eu vou, mas é então, parar o vídeo agora. 28 minutos. Opa, pronto, são dois episódios. Não é? É o que eu pretendo fazer, pelo menos no Sleeping Dogs, quero gravar dois episódios por dia. Posso não pôr os dois logo no dia, mas que grave dois por dia, grave. Portanto, já. Yeah. Portanto, obrigado por terem visto, malta. Não sei deixar. Comment, like, subscribe. Eu vou tentar encontrar a minha casa off-camera ou assim, porque está difícil e não queria estar a amassar-vos com isso. E tenho certeza que vocês viram imensas vezes, mas pronto. Obrigado por terem visto mais uma vez. Não sei se vocês chegaram. E vejo-vos no próximo vídeo. Tchau.